Pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer um vídeo de agradecimento. Esse ventilador, um amigo do meu pai achou ele no lixo. Obrigado aí, Bira. Olha, eu tinha um ventilador Ultra. Eu falei, por que não usá-lo? Por que não usá-lo? Resolvi restaurá-lo. Tá muito quebrado. Depois da peça do Mundial aqui. Como é que esse ventilador caiu, triscou? Ele tá muito travado, queimou. Como é que ele tem 13 anos? Eu pensei em trocar as peças. E esse arno aqui, ele queimou também. Aí meu pai pensou de soldar. Aí, como que tá bem velhinho mesmo, ele tava tudo arrebentado mesmo. Aí, tá sem capacitor. Eu vou ligar eles. Tá funcionando. Aí, ó. Esse aqui vai decolar. Vai decolar. Os três tá funcionando. Os dois tá funcionando, quer dizer. Os dois tá funcionando. Como que esse aqui era de um ventilador de mesa, ele tá um pouquinho bem fraquinho, né? Porque ele tá velhinho. É de um ar na alívio. Esse aqui é um ar no Silas Force. Tchau, pessoal, e até a próxima.